Faz um fake primeiro, querido. Segura, segura! Segura, segura! Segura! Olha pra lá! Aqui pra trás! As médias de casos e vítimas da Covid-19 seguem em queda no Brasil. Os casos de Covid caíram pela metade este mês. Especialistas acreditam que essa pode ser uma nova fase da pandemia, mais amena. Olha a curva do pico para cá. A média caiu de 188 mil para pouco menos de 90 mil. Muitas cidades brasileiras avançam e permitem a reabertura cada vez maior da economia. Especialistas ouvidos pelo Jornal da Record alertam. É preciso levar em consideração o crescimento da doença e os prejuízos do isolamento a longo prazo. Significa o controle da pandemia no nosso estado, fazendo com que nós possamos agora também flexibilizar a própria saúde. É sensação de missão cumprida. Missão cumprida, nós fizemos o máximo que nós pudemos, todas as vezes, todas as pessoas se dedicaram muito de corpo e alma. Sure.